Rapaziada do canal, mais um vídeo pra vocês aí, ó. Como eu falei pra vocês aí que eu ia mostrar o sonzeira do queimadinho, como tá. Vou mostrar pra vocês como tá o som do queimadinho. E a rapaziada tá assistindo nós aí no canal aí. Já tá assistindo, já se inscreve. Já deixa seu like, comenta. E estamos aí. Ó quem tá aqui, ó. É o queimadinho, maluco. Pessoal que tá curtindo nosso no canal aí. O pessoal gosta de sonzeira. Sonzeira porrada. Né, Du? É verdade. Aí, ó, o Du tá com nós aí. Pessoal que já tá assistindo a gente no canal aí. O Du também tem um canal no YouTube, né, Du? Tem um canal no YouTube lá do Oficial, segue lá. Deixa uma força pra gente. E deixou a força pro meu pai também, que o pai tá crescendo aqui nos vídeos aqui dos carros dele que ele faz de som, né? Vocês acham, vocês gostam demais dos carros dele? Já deixa comentário aqui, fala assim, eu gosto do beijo queimadinho. Eu gosto do sonzeiro aqui. Então bora pro vídeo, rapaziada. É isso aí, Du. Vai filmar aí. Uhul! É isso aí, rapaziada. Vou mostrar pra vocês o som do queimadinho naquele lugar que a gente é acostumado a mostrar lá. Não foi, a gente não mexeu, mas só pra vocês verem como tá o som do queimadinho. Pra vocês terem uma noção se tá bom ou não tá. Aí, olha lá, nós estamos pra lá. É isso aí, rapaziada. O pessoal falou que aí que já teve alguém que tentou, como se diz, chegou lá falou, vou pôr o som junto com o queimadinho. Colocaram, viram que o som do queimadinho não é brincadeira. O som do queimadinho tá bacana, né, Du? Você que já viu também, né? O som do queimadinho tá bacana, tá, Du? Tá forte. Eu nunca cheguei a ver ele no racha. Acho que eu nunca vi ele no racha. No racha eu não cheguei a aumentar do máximo. Aqui a gente não põe no máximo, né? Porque não tem o porquê pôr no máximo, mas vamos dar um grau legal dele, né? Mas se tiver alguém que querer participar com a gente aí, vai nos comentários aí. É de Londrina, tamo junto. Né, Du? É bom que daí forma quando faz conteúdo, né, velho? É, nós faz tipo um collab pro pessoal aí, ó. Se tiver um canal também. O queimadinho tá cabuloso. Parece que vai chover hoje. O tempão tá pra chuva, né, Du? O tempão tá pra chuva também. Bora pro vídeo, rapaziada. Lembrando que o pessoal que estiver aí já se inscreve. Tá assistindo aqui pela primeira vez? Já se inscreve, já aperta o sininho para poder receber todos os vídeos que a gente faz. Às vezes a gente falha alguns dias, mas praticamente todo dia a gente tá postando vídeo, short todo dia. Vídeo é quando dá pra gente fazer, quando a gente tá indo pra algum conhecido, tem um lugar legal pra mostrar, fazer conteúdo massa pro pessoal que tá assistindo, né? Fazer conteúdo massa pro pessoal que tá assistindo. Ali tem um lugar bacana que não tem problema. Você vai parar aqui mesmo, né? Sei lá não, né? Sei lá não. Perto do outro Peugeot lá, ó. Olha lá outro Peugeot lá, ó. Tem o controle aqui, controlinho da distância. E lembrando, rapaziada, que tá no, olha lá, lugar que não tem casa, não tem residência perto, tem nada. Pode meter a sonzeira, pode fazer som, ninguém reclama. É tranquilo. Olha o som do queimadinho. Tá massa, tá tudo. Tá top de linha. Tá massa, tá? Bonito, hein?
Meu ouvido parece que desliga, parece até dar uma paz. Quero ver meu... Ô meu ovo, você tá assistindo aí? Quero ver trazer teu som forte lá, rapaziada. Traz seu som lá, ô meu ovo. Quero ver. Olha lá. O bagulho vai ficar doido porque o Fernando Terror tá de volta de novo. Eu tive que voltar pra mostrar que é som de verdade. A tradição sou eu, o Fernando Terror. Aí, ponta a boca, sua alegria acabou. Eu boto medo no seu sonho, te deixo excluído. Aqui é a caverna, é só automotivo. É o Fernando Terror, é o Fernando Terror. Seu maior desespero, ele voltou. É o Fernando Terror, é o Fernando Terror. Seu maior desespero, ele voltou. Vem pro racha, Peugeot! Vem pro racha, Peugeot! Põe o som nesse sonzeiro aí, nesse Peugeot aí pra gente ver. Vou ligar de longe, vou ligar de longe. Fica aí, vou ligar de longe, pô. Rafael R.R., o gol mais estourado do Brasil. É pau, menino! Vamos esculachar, hein? Rei do paredão. É pau, menino! Atoroçou, tá concorrendo. Rei do paredão. Aqui é volume 62, Mufasa no comando, Rafael R.R. O gol mais estourado do Brasil. É pau, menino! Toca quem tem som, o moído é grande. Rei do paredão.
caralho, mano. Então, rapaziada, deixa eu ver aqui. Tem que incomodar o ouvido, rapaz. Tem incomoda, né? Incomoda o ouvido, vai ficar surdo. Fica meio doído até, né? Mas liga, vai dar uma paz. Então, eu tô falando pra você, imagine dentro do carro fazendo pessoa. É legal quando põe a saveiro, né? E daí põe o som pra fora. Aí, rapaziada, aí dá aquela impressão do pessoal na rua, né? Mas com o carro, o som dentro do carro, aí você fica surdo. Então esse aí é o som do queimadinho, atualizando o pessoal ver que nós tá. O som do queimadinho está todo vapor, 100%. Agora vai ter no Corsa, no Brabo vai ter umas mudanças. Ah, vamos ver o que nós vamos fazer. Talvez o falante. No Brabo ou nesse aqui? No Brabo. Esse aqui tá bom por enquanto. Mas agora nós vamos ter que fazer o racha entre o Brabo e o Peugeot. Antes de ter a troca do Brabo. Antes de ter a mudança. Talvez eu mudar o falante do Brabo. Vamos falante um pouquinho mais forte. Falou, rapaziada. Até o próximo vídeo. Beleza? É isso aí, rapaziada. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. É isso aí, rapaziada. Até mais. Até o próximo vídeo. Falou!